Oi, tudo bem? Tia Sônia aqui falando. Então, nós estamos nessa saga do S, né? Tá difícil dele sair. Então, eu vou chegar mais perto, tá vendo? E nisso, eu vou te ensinar três coisinhas. Primeiro, som do S. Você precisa abrir um pouquinho só a boca, botar a língua encostando entre os dois dentinhos, ó, atrás dos dentes e assoprar. Você sabe qual é o barulho da bola, daquela bola de aniversário quando tá esvaziando? É exatamente esse. Então vamos junto? 1, 2, 3 e. 1, 2, 3 e. Foi? Perfeito! Vou te ensinar mais coisa no próximo vídeo. Beijo!